Oi, gente. Olha, eu quero mostrar a minha flor da Dama da Noite. Abriu. Eu tava esperando ela abrir. Agora à noite. Olha que linda. Olha, é bem grande. Ó. Tamanho da minha mão. Maior que a minha mão. Olha que coisa mais linda. Linda, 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 linda. Pena que dura uma noite só, né? Muito bonita. Muito bonita mesmo. Tava esperando ela abrir para poder mostrar. Eu acho ela muito linda. Olha. Bom, era só isso que eu queria mostrar. A flor aberta. Só isso. Então tá. Tchau.